Mijn naam is Russel, Anthony Halmeijer. Enkele namen daarmee, maar je hebt ja, bijnaam die, ja, de Mario. Dat is Tami, King Kong, Funky, dat is een pjesje van Funky Nas, dat is goed. Dat is goed, dat is goed. Dat is goed, dat is goed. Ik heb het heel veel met mijn mama. Dat is een tentam. Maar ik heb het goed. Tu deben conocerme como Konkie. Después ya, esto, me gusté. Ik heb een mami, stil pant een koos, dat is een mami. Het is een koos. Ik heb een paden. Ik heb een paden, echt paden. Ik heb een tang. Ik heb een tang, het is een macho dan de koos. En toen kon hij me attenden. Ik kon hij me fascineren. Onder mij is een toka, stil pant, een bon pregunta. Mira, mijn mama moet dat draaien, eigenlijk naar kaas, nep, versterken, met gitaar. Toen was dat een manier, dat was een banda. Ze is in onze taas. Ik denk, nu heb je de dat, onze moeder bij Fortuna. Toen de bar, dat is Jesus, op die manier, bij de bar, ik ben Robert Lake. Toen dat bij de Limbo, en toen dat in Steelpan. Dat train met zijn groep. En we bij Parawak, we zijn bij Parawak. We zijn bij Puntre. Interessant, we hebben een paar toka stil band. We zijn begonnen met een eerste band met mijn toka stil band. We zijn begonnen met Little Moonlighters. Ja, robot leek dat we zijn aan ons. En toen kwam het ding. E pancho na que está de mesa atrás, de puntra. Un día no se tuvo ni una reunión, un meeting, de puntra. ¿Quién tiene algo de visa? Eso me dice, mi bleque falta note. Y digo, ¿cuánto note mi bleque tiene? Digo, ¿no es tres? ¿Cuánto voy a usar? Digo, ¿no es seis? Tu renda rime, no? Eso es ridículo. Eso es el instrumento que está atrás, está con una visa, con visa. Dat man net een tune, wat een zee, eta gewoon kant een toon, en toen noot die toon een derivana, noot een chromatisch. En toen, me keda op je laf, maar men zegt, maar men horee als je dat dat tende een koko men no por explica. Meestal dat trapantje naar de spino, ela, noos aan ja, sponsoren die ALM, het EMP. Nou zijn ja een blikje naar die Aruba, die Edgar Corner, de vond Edgar Corner. En toen e kwaliteit je pantje naar dat allemaal minjong, is zo naar die lake. Die mensen zeggen dat dat aromatisch. En toen, wat despeek nou zijn een blikje naar die Aruba, lake kon ons een signora, dat die Trinidad. En toen, een signora is een sobrino, dat tra pantje. Ora, além a sponsor nós um certo novo 13 é menor fe Trinidad que chama Earl Jones, não chama Boots, tu tem um nome bem não, Boots é bem cachorro, Boots está tra nós a pantina, então Boots está tem um talento, está um forbe grande para mim. Ik heb voor hem dat ik schuiter een pjesje na radio. Ik heb een pjesje die speciaal komt. Palagalagalagadam, pam padim pam padim. Ik heb oh, dat is een nice song. I like that song. Ik heb een bia, een koos incredible. Ik heb een bia. Anoche, ik heb een bia. Ik heb een rewind. Ik heb een arreglar, sí, toen ik een bart. Zo heeft een melodie, dat is een memoria incredibel. En dat is wat enkele mijn talento, mijn enthousiasme.
Anto com me talento de visa. Yeah, that little boy Konkie, he has to go to Trinidad. My ticket for Alem, the Alem, anto ku Zahelt, anto mi paro by ku Jones, Earl Jones. No sa biding in Trinidad den temporada di carnaval, ting e season di carnaval panorama, tu renta preparado para competir contra outro. Tu não se chega den esse. Não se chega em Porto Spain, não se via by Camino Jones viva. Den transcurso durante de viaje, não saia naturalmente banda nanta praticar. And to the band, I'm going to go to the band, I'm stop, I'm going to go to the band. I'm going to go to the band, I'm going to go to the band, different band, I'm going to go to the band, I'm going to go to the band, I'm going to go to the band. We arrived at Arivana Point 14, Caminda Jones' band, we have Dunlop Tornadoes. Se llega a tota un 500 virkante meter, sina 500 virkante tuna punch, tuna steel band. Asina pero ta tin bien bochincha, obi bochincha, so nanta practica, sina nanta tren que men turenda, que men nanta cuepida turenda tren en cos. Então un rommel, pero un sistema así. A mi dame da sia, ma ma costuma. Dado momento era glissa to que pidaero, então tem hop de alto, então que tan, tu lembra que era quieto. Era assim. We take it from the top, tan. Não começar a tocar, olha, não começar a tocar. Me diz, sempre me dispensa, sempre me conta a história, me deveria emocionar. Então me diz dia, agora que me diz dia, me nota sinti, é coisa me nota sinti, agora que me está sinti, é um momento, velho. Se me dia me nota sinti, é do stop, então para mim, não toca mais. Mas só para mim, tocamento do sentimento, é a curação. Então, dia me está tendo 16 aí. Me di, eu me tá tauta com Jones atrás, instrumento. E di, tá me querendo ganhar trago, né? Começar a coletar Martim para o meu, tools. Então, mas par, 25 florim. Duas, três, duas, gumi. Uau, 25 florim. Despe, meu pai, eu me tentei, meu pai, vai, uma traça de fabrica, Silvissan. Mas compra 10 drum, me disse que me tá compra 2. Mas com dias, cada tá dá 250, um para dias. Então, é história que casa uma lubideta, 5 anos passados, aí uma corda. Mas é parte mais duro, tá, para mim é cruz e caminho, para mim será cruz e caminho, para mim drenta mone, que é barina. Então, tem um guy de banda de casa, ele que toca conosco, ele ajudava, ele gibe, nossa. Loura é barilha, eu dava loura é barina, quase metade, vai, fortuna. Sim, mas nós passamos de monte, tempo não tem casa, de monte. Tinha que contar, porque puxou assim, né? Então, agora me acorda, eu coi bem, me diz, uau, vai um pouco me assim. Mas já me realizar, tá, me que sorte ainda me tá. Me está conhecendo a mim mesmo, a mim, uma lúbida. É uma lúbida a história, então. Mas realizasse, eu peguei, se eu vou tocar, eu vou trar. Então, para botar, exigir o tempo para botar. Então, para tocar também. Então, para botar, se tu dois parecem, é difícil. Então, eu peguei, panchuna, não como eu conheci, depois tu está tocando. E banda, a lema quibra, não se vira Scorpio, não se vira Scorpio, Steel Combo, dia Scorpio, a quibra, ainda está na FEM. Space Scorpio, Steel Combo, não se toca baixo, um parente, toca Ron, de um hotel. Você me diz, aqui me está bem assim, me está bem assim, me quer virar solista, me quer virar, é um Steelpan solista. Mas decidi,
Então, desenhar um pante de mim mesmo. Desenhar um pante. Para mim que eu sei, dentro do escorpião, verdade, no nosso time. Você vai buscar um certo de instrumento na Trinidade. Então, nós estamos interessados em instrumentos de maneira disparada, wetco disparado, está com os sonidos. Toda uma chega que é manager, uma bike manager, para nós comprar punch, nós vamos Trinidade. Nós com um táxi para o hotel, então tem um táxi, nós vamos deixar fora o táxi. Pois a quem está atrás, quando está apontando, quem está atrás, punch para estampa disparado. Ele diz, ah, está meu brother, está meu amigo. Então vim buscar você amanhã, nosso pai é esse dia. Semana em sempre, vim buscar nós, nosso pai Belmont, caminho da Bertie Marshall da Vila. É um homem de... Já, de como que eu compro pães comigo? Eu digo, né, que motivo bobinho esse caminho? Assim não está apontando. Ele diz, já, mas tem de disparado o pães na nossa LP, na cachorro, na tua comida. Escutando, pante na zona bom, então eu achei bom, era comissário. Eu só tenta stamp, tenta fine tuner, era comissário. Disse, ah, ok, era durante o caso, ela mostra seu instrumento, ela mostra double tenor. Uma filha se tem dar. Digo, né? Tu quer sonido com a zona arriba? Ela tem stack de mim, ela arranca stack, que dá wakmi, rabia. Que dá wakmi. He said to me, that's the fifth. You have good ears. So I was attending. So I said, ah, I'm going to sign it here. And I said, ah, I'm going to sign it here. So I said, I'm going to sign it here. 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 And so I said, I'm going to play piano. I said, bom, tá atendendo, passou uma comissão três primeiros unidos, agora eu comissão, bom, tá atendendo os unidos, aí eu, isso aqui, não, isso aqui, me disse, atende, bom, tá atendendo, atende, bom, tá atendendo. Não é dez unidos aqui, o que bom, tá atendendo? Steelpan, tô conheci pera, harmônica, não é harmônica. Agora, Maria Alissa, verdade, assim, da seta, toca, trá, mas lá que para, então era uma toca, uma comissão de toca, trem toca, dizem que é vira solista, uma toca que nada, não vai tocar sem Martin, a mesma toca também com um artista internacional de jazz, Monte Alexander. Não vim que era só o jazz, não deixa encontrar-me, acercar-me, se me quer tocar duas peças com Monte Alexander. Me disse, já estou no ar para mim, Monte Alexander. De assista, um pianista grande. Eu não trecei meu cachorro, mas toca com ele. Suficiente aí, me toca com ele, tá com ele, tá aí. 89, 90. Ela bem, me toca na semana, então eu toco na semana, me diga, lugar aqui, não tá bom pra minha vida, me toca mais de lugar aqui. Um bispo de carnaval, bispo de carnaval, me gostava, vai, tem caia, diz, cana, tem caia. Pro meu, me sai de cá, me dá um telefone. Hey, hello, Konkie, do you remember me? Me diga, yeah, of course. Monty, do lubi dastem. Then I look at Ramsey. We did this little tour to Europe. I like you playing. La gusto mi toca que pa mi via kunye. You gonna see? Diga, quanto boto cobra? Pensa quanto boto cobra? Mi to bel poki un siman. Así no me comenzar toca kunye matra. Cuatro años kunye, tres años me cuatro años. Toca den Caribe, toca roupa de Europa com ele. Tra panche, agora vou tra panche, vou ter que... Vou mexer, tem um bari, é aquele...
kubo ke trago nendo ya anto sebo tingu buska son tature barina ta mesunko esa ki maya sa ki ting opi zenka den di opi zenka Outro. Você entende, não? Terceira tá, coisa importante. Posso, vou botar a pancha bom, pero sim. O material também é bom. Tá? Instrument, sabe que estou com um mês atrás, sabe que não tem a inspiration pan, assim, uma meditation pan. Com um ebari toque, tá vlá. Então ebari flat. O que botar assim, botar marca espiral, denje. A linha danki está com um guia para o. Wow, so se como tá zen que plaje tá rondo, tá difícil para botar em control. Mostra que lá para zen, eu dou bagulho de para trás. Né, para trás. Bari, que tá pisa. Pensamento é que eu nunca usa com uma na mão. Desse machine. Treme braço, não dá. Mas se me estou pensando, eu não importo com o bom. É o momento que me está pensando, então, portar, se me está tocando, você está caminhando de um grupo, você está de um grupo, me está tendo que escutar, escutar de mim o caminho, agora me está beijo, me está tendo, então você está influenciando, me está baixo, baixo. Então, me está. Me tem certo guia e técnica, mas para mim vai de profundidade, agora me está por larga, coisa e loja. Então, larga. É momento que tem de bis, é momento. Me não sabe. Me não sabe. Então, agora me está dentro da zona R de. Me está sentindo bom, nada não está falta. Tu corta virou bom. Tudo está bom. Tudo está bom. Tudo bom. Então, é que me está dando o momento. É que me está dando a coisa. Caminha-me que tanto. Só me está bem toca. Tem coisa que me busca. Para mim, chega no caminho, me está lá para baixo, me está sentindo com uma coisa. Flow de mim, me está sentindo duche, me está ar, me está sentindo duche. Thank you.
é a maneira que papi, que me ora, ah, mi pa, mi sentimento, ora, mi mijo com neto, a maneira que bisame. Só dempre essa aqui, dempre. Já. E não tem de fer, vou ter de ser. Mas se você só. Um tatraco vai lá, um tatraco vai lá. Aqui não é aquela de banda, tem a banda que traz color com o sonido. Aqui meio, botanha é crontom, que busca matando fundamento, botou purba. E no lago, segundo botou stem, é material da vida slabo, tem coisa para poder manter o spanning bom de note. Então busca frequência, não, porque você perde a frequência. Então a zona bonita é orientar o anta stem tampouco. O stem é orientar. Se nota muito slap, tem bom tensão, é de 13 cuné, que nota vibra, é para vibra bonita, mas você toca dois murados e não salta o stem. Agora eu vou tocar, eu vou tocar algo que me inspira, então sempre tem um gosto, agora você está tranquilo, sempre tem um gosto. Cupo inspirado, de natureza, sempre. Está botando o abo. Ah, me vá. Então, vai nada com essa bisame, você aqui me dá admirável, DJ. DJ, passou. Se tem um ende, você toca mesmo um pouco o coração que te enchendo. Me diga, você passou o tocamento. No primeiro lugar, a mim toca para mim mesmo. Sinti bom também. Então, se me posso sentir bom, me posso lá ainda sentir bom. Esta zona é egoísta, se você me está tocando para mim mesmo. No primeiro lugar, me está para mim mesmo. Eu quando dei um avião, ora avião, quando não me sabe, para você, ora para você, acaba de fé. Quando eu estou para a jato, assim, está. Sim, se bom, está bom, está bom, tenho assim para mim. Porque passa um coço, ah, vou me sentir bom para você. Vou me sentir bom, então. Um dia, cumprimento na minha grana, como é aí, tocamento de minha vida, me tava vai tomar uma hora invitar para me tocar com Roberto Vizcaíno, na México. Então nós fazemos três, quatro concertos. Então, um dia lugar, né? A mim sempre, nunca me decora nada. Me toma nem mais, já me visto estranho, me estou desinteressado em outra coisa. Me tomo uma hora com outra coisa. Então, mas vai tocar cubano, pouco músico, mas é bom mesmo, músico nada bom. Agora eu acabei de tocar. Uma barra festei, eu tenho um menino para lá. Eu digo, não saca mais nada. Ele, meu amigo, me não conheceu, me sabe quem botar. A mim está docente no conservatório de guitarra. Mas o que eu atendi com a cabeça, a oi, é da maneira fechada inteira. Me deu cumprimento de uma grande. Me disse, com bom me toca, mas com. Eu trago over, que é o que eu botei cinta, então me digo, é que eu botei cinta, então. Para mim, tu não cumpre, mas eu tenho nada que chega. Eu me quero poder sentir bom. Se botar toca com
de um grupo também, Ronti, onde ainda não vou tocar com ele, mas se compreender, estamos lá, tudo, mas se tem certo nível de espiritualidade, para você chegar na profundidade. Tem mané, se me dá, mané, mas toque, eu pido coisa, eu vou rir, né, verdade. Ora mi treno, ora mi treno in cambio, come comincio a treno, ora mi capi treno, mi tornavo un ampio. Ora mi capa, mi tengo qui, mi può dire, mi può dire, ma c'è sentimentale, mi dice, mi tagna, bossa, tears of joy, bossa, mi dice, danke mi Dios, a mi tengo un felice il mio mondo qui. Panes me jambi que men, vamos como na choler, jambi choler na Trinidad na te chamam na jambi, então já pan es me jambi, pan chita me choli. É que logo mais que vi um pieça na mesa, me deu um pieça como pan chita me choli.